Young Money. I know you're gonna do it for the gram, right? First things first, I fuck, get all the money. Bitches love me, keep it honey. Bitches like you, cause you funny. Niggas ain't stunners. I'm the one that came and fucked the summer. I got a black Barbie, she into Minaj. I'ma fuck her all night till I come nothing. Sip got me buzzing. E aí galera, beleza? Tudo bom com vocês? Fazendo mais um videozinho aqui pro nosso canal Marquinhos Top 30. Agradecer a todos os inscritos aí, já estamos chegando quase em 1000, hein galera? É nóis, valeu. Então galera, vou falar com vocês, há um tempo atrás, agora em janeiro, né, faz 2 meses, eu mexi na suspensão do meu carro, até coloquei nos vídeos do canal, que eu gastei quase 2.000, né. No caso, o que eu troquei? Troquei as buchas da bandeja dianteira, os amortecedores, os batentes, acho que rolamento, e troquei as bieletas traseiras. Pum, o carro ficou top. Porém galera, passou um mês, começou a fazer um ringido na parte da frente do carro, tipo, nheque, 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 passava na lombada, qualquer desnível fazia esse barulho. Eu não troquei as bieletas dianteiras, galera. Vamos lá. Ah, Max, você não trocou, economizou? Eu não tinha, na verdade, o restante do dinheiro para trocar as bieletas. Não estava ruim, porém, por ter colocado os amortecedores novos, né, batente, as buchas novas, a parte da frente ficou bem justinha do carro, bem firme. Então acabou forçando mais a bieleta, e a bieleta, por não estar 100%, começou a bater, começou a fazer esse rigindo, esse barulho. Aí eu tive que comprar o par de bieleta, consegui comprar agora pelo Facebook. Tem uma loja lá de São Paulo que vende só peças Hyundai e Kia, vou mostrar para vocês aqui no vídeo. E chegou para mim um envelope, ó, eles mandaram, chegou ontem, tá? Demorou acho que 3 dias para chegar. Vou tentar mostrar para vocês. César Marques Freitas, esse dá para vocês verem, ó. É o rapaz lá da loja. Meus dados aqui. E é bieleta genuína, tá? Original da Hyundai. Porque assim galera, tem gente que coloca COFAP, mas não dura 6, 7 meses. Não é que é uma marca ruim, COFAP. Ou gente coloca TRW também, não é marca ruim. Porém, pro nosso carro não dura, cara. Não aguenta. É que nem colocar amortecedor COFAP ou aquela outra marca lá, Nakata. São coisas boas, mas porém pro i30 é ruim. Aí chegou, ó. Chegou ontem as duas bieletas. Já vou falar para vocês o valor, ver se vocês conseguem visualizar. Que é original, ó. Deixa ele ver se ele foca. Não tá focando aqui o celular. Deixa eu ver. Ah, tá. Ó. Esse aqui, ó. Esse é o par da bieleta. As duas. Peça original. Focou. E aqui, ó. Genuína partes, né? Que é peças originais, genuína. Parte da frente. Estabilizadora. 2 peças. Made in Coreia. Tá vendo? Peça original, galera. Então comprei essas duas bieletas. Colocar no carro. Só faltou isso, galera. Para o carro ficar 100%. Só faltou só essa peça aí. Não troquei antes porque não questão de ser mão de vaca ou miséria, mas porque eu não tinha condições. Deixa eu ver se tem um cartão. Ver o cartão aqui deles. Galera, não tô divulgando, ó, galera, só para ficar bem claro. Não ganho nada para divulgar, não ganho desconto, não ganho nada, porém ajuda muita gente, né? Então quanto mais a gente divulgar onde a gente compra com os preços bons, vai ajudar a galera aí do canal. Ó, esse site aqui, ó, essa loja, Mark Parts, César Augusto que me atendeu, tem o e-mail dele aqui, ó, trabalha com peças, só peças originais, galera, ó, genuína, da Hyundai e Kia Motors, fica na rua Pirituba, 55, Saúde, né, deve ser o bairro, São Paulo, e aqui é o telefone dele, aqui é o WhatsApp. Então galera, quem precisar, falei com ele, ele encomenda para todo o Brasil, ele envia qualquer lugar do Brasil, a pessoa escolhe o frete, o transporte, né, particular, só tu escolher. Vamos lá, deixa eu ver aqui está o valor dela. Ó, 2 peças, R$240, originais, hein, galera? Isso aqui na concessionária é mais de quase R$400, se não for mais. Aí deu 275 porque eu paguei R$35 de frete para poder chegar em 2 dias.
paguei um pouco mais caro para vir mais rápido. Entendeu, galera? Então é isso aí, ó. Entra lá, adiciona ele no WhatsApp, quem quiser perguntar por qualquer peça do nosso carro Hyundai ou Kia, ele tem. Se ele não tiver, acho que ele corre atrás. O cara atendeu super bem, comprei via WhatsApp, sem problema nenhum, já fiz o depósito na conta dele, passa cartão de crédito também. Beleza, galera? Então fica mais uma dica para vocês aí que estiver precisando. Como tem o Henrique lá em Guarulhos, que é a oficina especializada Hyundai Kia, mas às vezes a galera não tem condições de ir lá em Guarulhos. E para não pagar caro na cidade de vocês, né, que os caras cobram muito caro, compra aqui, ó, com essa loja aqui original, chega na sua casa, vai no mecânico de confiança e troca. Eu mesmo iria trocar, galera, eu mesmo ia trocar essas beletas, porém eu tô sem tempo e sem ferramenta. São duas porquinhas, é fácil trocar, mas aí tem que tirar a roda, tá vendo, ó? 4 porcas, né, vai aqui. Eu tô sem tempo e tô sem ferramenta, então eu vou levar ali na loja do amigo meu. Vai cobrar uns 30 reais, 15 reais cada roda. Tá ótimo. Fechou, galera? Fica mais uma dica aí. Então, essas maledetas, beletas faz barulho pra caramba. Um índice que ela tá ruim. Quando você tá com o carro parado, você vira o volante, ele range. Fica nheque, nheque, faz um barulho estranho. Essa bieleta. A minha tá batendo, tá engindo, porque a suspensão ficou firme e eu não troquei elas. Né? Agora eu vou trocar e vai ficar perfeito o carro. Fechou, galera? Tamo junto aí. Curte o vídeo, compartilha. Mas mais galera aí, tiver precisando comprar peça pro nosso carro, né, Hyundai, nosso i30, qualquer tipo de Hyundai, qualquer tipo de Kia. Fechou, galera? Abraço aí, fica com Deus, curte e compartilha. É nóis.